Agora e tá vindo mais assim em direção à nossa janela. A lateral da casa agora não tá recebendo tanto vento porque a casa protege. Dá pra ver, tá, né? Amanheceu, muito vento, olha isso, muito vento. A Lola passou bem a noite, porque não tinha trovão. Olha, dentro da garagem tem folhas, muito, muito vento ainda. Eu acho que mais do que durante a noite. Só que menos chuva. Vamos aqui fora. Meu senhor! Muito vento. E a Lola fica bem com vento. É só trovão que é o problema, né, Lola? Vamos entrar, Lola? Não sei de onde saiu essa sacola aí. As folhas vêm por baixo lá, porque não é muito vedado. Ó, eu tenho que sempre varrer. Agora as duas estão ali me encarando, porque elas querem que eu vá dar comida para elas. E aí a Lia fica me pastoreando como se ela fosse um border collie. Vamos então. Não, tu não começa a latir. Vamos. Não.
Alguém imagina por que que eu tenho que dar comida pra gata em cima e pra lula embaixo? Nossa, essa árvore perdeu um montão de folha durante a noite. Olha, o lago quase virou mar. Tá com ondas. São 11 horas, quinta-feira. O furacão já passou pelo estado, ó, e acabou de sair, ele já foi pro mar. Agora vai ficar essa alternância, porque o vento ali, as cores verdinha, amarelinha, é a velocidade do vento. Então vai ficar com esse vento ali alternando, às vezes mais forte, às vezes mais fraco, mas acho que o super pior já passou, né? Eu não acredito que isso aqui vai entrar e chegar até nós aqui, esse vento. Vou dar o play aqui para ver até quando ele dá a previsão de que vai normalizar. Ó, sexta de manhã já vai estar bem mais tranquilo. The number three is what? Ah, ok. O Edson tá trabalhando já, né? Tá em reunião por telefone faz um tempão, acho que mais de uma hora já. E, nossa, essa noite não foi fácil o tanto de aviso de alagamento que nós recebemos. Muitos, muitos, muitos. Eu recebi uma ligação, era uma gravação telefônica falando pra não ir pra área de Osceola, que o resgate tá lá. E que tá muito alagado. Osceola é a sul de Orange, onde fica Orlando, Kissimmee, e ali tem o que? Celebration, eu acho. É a área ali da Disney. Osceola é grande, então eu não sei que parte é exatamente. Então parece que tá alagado ali e eles estão com resgate lá. Parece que foi feio por aqui. Nós tivemos sorte aqui, como eu disse, é um pouquinho mais alto, né? Então aqui nós ficamos um pouco mais protegidos. Mas tem áreas de Orlando que são mais baixas e a Flórida toda é baixa. Parece que a média de altura da Flórida acima do mar é 4 metros só. Não tem morro aqui. Então pra alagar é fácil, né? O vento já acalmou bastante agora. Bastante mesmo. Mas ainda dá pra ver no lago lá, né? Olha o lago! Ele tá até ali, ó, ali não era pra ter nada, e olha aqui, isso aqui não tem. Isso aqui molha um pouquinho, enche um pouquinho quando chove, mas não tanto assim. Olha aqui. Nossa. Meu Deus. Olha os galhos das árvores. Meu Só Deus porque nós estamos céu. Altos mesmo, senão... Olha isso. Dá pra entender por que que a Disney cancelou, né? É. Porque pra limpar isso, olha... Eu não sei se eu risco ir pra lá, porque lá com certeza vai estar alagado. Vamos ver como é que tá ali. Ali eles já limparam. Será a rua. Que eu vou? Vai. Já limparam ali, né? Vamos ver como é que tá esse lago aí, ó. Aqui eu acho que limparam, né? Acho que sim, mas é, limparam, sim. Ai, ele tá mais cheio mesmo. Olha ali, a lateral tá quase transbordando. Meu Deus, tá quase uma coisa só. Olha só. Olha aqui. Tá quase vindo pra fora. Tá, ok, nós temos que voltar pra casa. É, vamos voltar. Eu vou dar a volta lá no teu. Aqui que normalmente é seco, ó. É, não tem água ali. Acho que já limparam. Olha só. Meu Deus do céu. Olha lá, ó. Meu no Deus campo de do golfe. Céu. Meu Deus. Que loucura. Chocada, chocada. O que foi pior foi o fato de ter chovido tanto, né? É. Como tu disse, mais do que... Quanto? 2 meses. 2 meses. Eu não me liguei nesse detalhe, não imaginei que o estrago ia ser tão grande por causa disso.
Aqui foi um vento bem forte de noite. Assim, foi. Duas da manhã, três da manhã, tava super forte o vento. Eu achava que a árvore ia bater na minha janela. É, era o que tava mais forte. Na verdade, de manhã tava mais, só que com menos chuva. Mas choveu muito, né? Sim. Nossa, olha isso. Nossa, nós tivemos muita sorte no nosso condomínio pela posição das casas e pela posição do vento. Nós ficamos protegidos. Sim. E ele é alto também, né? É. Agora nós vamos passar ali na água. Essa água não tem, né? Essa água aqui não tem, ó. Essa lateral aqui assim, ó. E lá tem um espaço até começar olha a água. Aqui, olha como tá literalmente, vai virar uma coisa só isso aqui. Se continuar, chovendo, o lago vai. E essa rua vai virar uma coisa só. Eu acho que ainda amanhã ninguém sai de casa. Vamos ter que ficar. Eu vi que tinha hotel que eles estavam fazendo lockdown. Vamos. Aqui nós, aliás, eu não olhei e-mails para ver se alguém mandou e-mail do office, mas eu acho que até porque ninguém tá trabalhando aqui no office, né? Eu acho que eles não sabem da situação aqui. Mas eu acho que esse fim de semana aqui, embora eles trabalhem muito rápido na limpeza das ruas, acho que vai ter que ficar todo mundo meio, acho que as coisas não vão abrir.